A viúva do homem morto em um confronto no Jardim Paulista na semana passada alega que o marido foi morto por engano no lugar do irmão. O Ministério Público foi acionado e um exame pode indicar se a vítima tinha pólvora nas mãos ou não e se ele de fato efetuou os disparos, como disse a polícia. Mas calma lá, é uma acusação muito séria. Então os policiais olharam, sabiam quem era o cara, não ele talvez, porque ele teria sido morto no lugar do irmão. Sabia quem era e falaram, esse cara é o cara que apronta, vamos passar. Era o irmão, não era ele. Será? Não estou dizendo que não. O que nós temos até agora é a versão da polícia, policial tem fé pública. Vamos esperar agora. Se essa denúncia vai gerar efeito no inquérito, a ponto do policial civil, delegado, observar o que é dito e falar, existe sim fundamento. Pedido de pólvora nos dedos, verificação se o cara tão apertou, já foi feito. Vamos por etapas. Mas outra coisa, os policiais chegaram a falar que ele chegou a disparar ou não? Eu não lembro disso, porque tem outra, viu? Se eu sou policial. Eu não estou defendendo ninguém, eu só estou falando o seguinte, ter pólvora ou não ter pólvora é uma coisa. Policial disse que disparou, então tem que ter pólvora. Acabou. Policial falou, disparou contra a gente, tem que ter pólvora. Policial falou, sacou a arma. Se eu sou policial, arma em punho, parou, mão na cabeça, pega uma arma, vou esperar disparar? Eu não. Outra coisa. Entendeu? Vamos ver aqui o que diz a viúva, com todo o respeito, com toda a calma, com toda a ciência que devemos ter do devido processo legal de investigação na fase de inquérito, depois Ministério Público e depois Poder Judiciário. Se chegar até lá, vamos ver. A viúva de Fábio Bratec, que foi morto em confronto com a Polícia Militar, alega que o marido foi confundido com o irmão dele, Sérgio Bratec, que é foragido da Justiça. E faz acusações ainda mais graves. Segundo ela, a arma encontrada com ele teria sido colocada no local para incriminá-lo. A polícia falou Sérgio, meu marido olhou, levou o tiro. Nisso, em fração de segundo, chegou um carro branco e foi dado uma arma. E jogado ali, e chutado. O confronto ocorreu na tarde de 15 de março no Jardim Paulista, na zona norte de Londrina. Segundo a Polícia Militar, uma equipe do choque, que patrulhava a região, abordou o suspeito, que teria efetuado um disparo contra os policiais, que não foram atingidos. A equipe da PM teria revidado, acertando o homem, que morreu no local. Se depararem com esse indivíduo, sabedores que eram de que ele, num passado não muito remoto, foi preso com quase 13 quilos de crack na cidade de Iporã, e estava envolvido, portanto, com práticas ilícitas, os policiais da companhia de choque optaram por fazer o retorno na rua e fazer a sua checagem, a abordagem. Quando retornou e foi fazer a abordagem, o indivíduo ele estava em flagrante com arma de fogo e reagiu com a pistola, atirando contra os policiais. Os policiais, sendo alvos do disparo, acabaram tendo que também, para se proteger, efetuar disparo que levaram-no a óbito. Atualmente, ele estava em liberdade condicional. Já o irmão dele, Sérgio Bratec, responde por roubo e homicídio. Também estava em liberdade condicional, mas rompeu a tornozeleira e passou a ser considerado foragido da justiça. No dia da morte de Fábio, a polícia já estava fazendo rondas no Jardim Paulista, porque Sérgio, que está foragido, tinha ido até o bairro, brigou com a ex-mulher, que acabou acionando a PM para prendê-lo. Foi 8 horas da manhã, e o irmão dele estava foragido, Sérgio Bratec. Ele teve uma discussão com a esposa dele, né? Ele bateu nela, ela estava revoltada, ela falou que ela tinha chamado a polícia e queria prender ele, que ele estava no quintal, que ele morava, as irmãs do meu marido morava do lado da minha casa. Para o comando do 5º Batalhão da Polícia Militar, não há dúvidas sobre o confronto. Uma prova técnica seria a própria arma utilizada pelo suspeito, que ficou com duas munições remontadas, a chamada dupla alimentação. Uma das munições aparece com um picote da agulha, mas não saiu porque ficou presa.
O comandante explica que isso só ocorre quando pelo menos um tiro foi dado, o que comprovaria que realmente ele disparou contra a equipe. Quando alguém dispara a arma, tanto que a cápsula, né, está percutida, né, ou seja, o disparo aconteceu. Não temos condições de afirmar nesse momento se foi um ou se foram mais. E no curso dessa sequência aconteceu o incidente na arma de fogo. A família do homem morto já acionou o Ministério Público e aguarda o resultado do exame residográfico. Ele pode dizer se o homem tinha pólvora ou não nas mãos e indicar se ele realmente atirou contra os policiais. Meu filho menor pede pelo pai, o outro engole o choro, eu não consigo comer, não consigo, porque foi tudo uma injustiça. Foi tudo uma coisa que não era para ele. Eles não pegaram o documento dele. Eles me entregaram o documento na hora que o ML chegou. Eles tiraram o documento do meu marido do bolso quando o ML chegou. Se ele tivesse parado, se ele tivesse perguntado, ele saberia que não era ele. Eu acreditava na justiça. Eu acreditava. Hoje eu não acredito na justiça.